IBGE atualiza a lista de municípios, distritos e subdistritos municipais do país. Notícia, editoria Geociências. Agência IBGE. Data 14 de março de 2023. O IBGE realizou mais uma atualização na lista de subdivisões municipais do país. Em relação ao ano de 2022, o atual levantamento identificou o acréscimo de 20 novos distritos municipais, sendo 16 em Minas, 9 em Pernambuco, 1 no Amazonas, 1 em Rondônia e 1 em Mato Grosso. Além disso, houve decréscimo de 7 distritos, 12 subdistritos foram criados e 52 subdistritos foram extintos. As informações são da Divisão Territorial Brasileira. As tabelas com as informações podem ser acessadas pelo portal do IBGE. A Divisão Territorial Brasileira detalha a estrutura territorial do país, enumerando as macro-regiões, unidades da federação, regiões geográficas intermediárias e imediatas, meso-regiões, micro-regiões e municípios, além de suas subdivisões internas, os distritos e subdistritos. O IBGE sistematiza todas as informações, monitorando eventuais alterações na divisão político-administrativa, por meio de atualizações anuais com o apoio de suas superintendências estaduais e respectivas seções de bases territoriais e da rede de agências. No levantamento mais recente, a estrutura territorial brasileira mantém 5.568 municípios desde 2013. Somam-se a esses municípios um Distrito Federal Brasília e um Distrito Estadual em Pernambuco, Fernando de Noronha. Já as divisões intramunicipais passam por mudanças com maior dinamismo. Em 21, totalizavam 10.649 distritos e 683 subdistritos. Em 22, contamos com 10.670 distritos e 643 subdistritos. As diferenças estão relacionadas a criações e extinções pelos próprios municípios, que assim são refletidas no cadastro do IBGE. Então, aqui tem a tabela mostrando os novos distritos. Como parte de sua missão institucional, o IBGE efetua o cadastro dos eventos ocorridos na divisão territorial brasileira, com a finalidade de atualizar o conhecimento do território do país para estruturar as etapas operacionais de coleta de dados, apuração, análise e divulgação geográfica e estatística, associadas às pesquisas domiciliares, estimativas populacionais anuais e censos e demais estudos geográficos.